bonitas, tudo certo. Cheguei, maquiagem pro final de semana, super maquiagem pro final de semana. É, escolhi tons de azul super escuro pra combinar com um batom roxo. Batom tinha me deixado em dúvida, mas quando eu terminei a maquiagem, eu vi que tinha feito a escolha certa. O batom tá super na moda, esses tons, né? Então é bacana a gente aprender mais formas de combinar, além do olho neutro, além do olho pretinho de sempre, né? Então usei uma sombra azul escura de uma paletinha super bacana que vocês já conhecem, mas vão ter que assistir o vídeo pra saber. Todos os produtos, inclusive esse batom lindo aqui, ó, tem lá na loja Tons e Cores. Minha parceira do blog, então vale conferir. Certo? Vamos ver de pertinho então? Vamos lá! Gente, eu tô com um pouquinho de maquiagem do dia a dia e eu já apliquei o jumbo branco na pálpebra móvel, tá? Não tem problema, porque como a maquiagem vai ser mais escura, tipo, não tem problema já tá de rímel, enfim, não tem problema que eu vou colar o cílio, tá? Mas o jumbo branco vai me ajudar a fixar e potencializar a sombra que eu vou usar agora, que é a paleta Glam 06 da Vult, que ela tem os tons de verde, azul, um dourado e um bege. A gente vai usar o bege e o azul, que é lindo demais, tá? Então, mesmo sendo uma maquiagem com cor, vocês vão ver que no final da história vai ficar neutra a maquiagem. Porque não é uma cor assim super vibrante, sabe? E a gente vai dar um truque no pincel pro azul ficar mais escuro possível e não ficar um azul tão aberto, tá? Então, tudo em casa. Ó, apliquei a sombra bege em toda a pálpebra móvel, a sujeirinha do pincel abaixo da sobrancelha. Viu? E fácil, que bonitinho. Aí, gurias, eu vou vir com a sombra azul. Azul é super azul, tá? Olha se tem alguma coisa aí parecida na tua casa, tá? E eu vou usar ela com batidinhas aqui bem no cantinho externo, meio que fazendo uma letra U. Vocês já vão entender por quê. Olha como ele é lindo e pigmentado, tá vendo? Vai fazer sujeira, mas depois a gente limpa, não tem problema. Com um pincel fofo, eu vou esfumar ele, fazendo um côncavo assim, pra ficar... Porque hoje não vai ter marrom na maquiagem, entendeu? Então a gente vai tentar dá o esfumadinho usando a sombra azul mesmo, em duas intensidades. Primeiro com ela mais suave, como a gente tá fazendo agora. O mais esfumado possível. É difícil esfumar sem ter marrom, gente. É tipo, a transição de cores não fica 100%, sabe? Mas é o truque também. A gente tem que saber se virar sem ter sempre o marrom à mão. Ou pra quem não gosta de marrom, ter também uma opção, né? A sujeira a gente vai limpar depois. E aí agora, gente, eu vou vir com um pincel levemente umedecido. Olha, pessoa que não tem vergonha na cara de vir com uma tampinha de garrafa, né? Mas era o que tinha à mão. Levemente umedecido, não precisa encharcar o pincel. Não te preocupa que não vai estragar o teu pincel e também não vai estragar a tua sombra, tá? E vou voltar na sombra azul pra que ela fique mais escura e mais concentrada. Pode entrar mais aqui com ela. Se tu não quer um olho tão escuro, tu para naquela primeira etapa da sombra azul, tá? Não precisa vir com essa etapa de agora, que é o que vai deixar o olho realmente mais pesado. Então, ó, a sombra fica uma pastinha mesmo. O pincel não pode estar encharcado, se encharcar o pincel também não vai conseguir o efeito que tu precisa, tá? Pronto, ó. Fiz uma marcação. Espera secar um segundinho. Já secou? Claro que não, mas tudo bem, a gente faz de conta, porque, né? Tem que dar uns truques no vídeo também. E dá uma esfumadinha pra tirar a marcação mais pesada. Vou entrar um pouquinho mais com esse azul pra dar uma emparelhada, porque eu acho que um tá mais claro que o outro. Isso é normal nos meus vídeos, né, gente? Sabe que a minha carreira de youtuber não vai muito longe, porque se eu já enxergo mal agora, tu imagina quando eu ficar mais velha. Então, eu vou me aposentar super cedo do YouTube. Pra nossa tristeza, né? Não vou durar muitos anos, não, nessa carreira. Vou passar um pouquinho mais. E aí, com essa cara de sujeira, descarada, a pessoa não tem vergonha na cara de vir no YouTube fazer essa bagunça. Nós, maquiadores, dissemos que é trabalho porco. Mas o importante é o resultado final, que fica bom, né? Vou dar uma barridinha e depois eu venho com um pincel sujo de base e passo. E volto o foco. E passo e fica tudo certo, entendeu? Aí é o seguinte, gente, eu vou usar delineador, hoje eu vou usar o delineador da e.l.f., tá? Que é o que tá a mão aqui, mas qualquer delineador em gel, tu com certeza vai ter o mesmo resultado. Delineador, eu acho que, eu sou bem imparcial em relação a delineador, tá? Eu acho que ele tem que deslizar com uma certa facilidade na hora de aplicar, e era isso. Gente, tô agoniada com essa cara suja, eu vou limpar pelo menos um pouquinho, tá? Depois eu venho com um pouquinho mais de base corretivo, ó, tirei, sem problema. Na linha d'água Lap Stock de Natureza, vou passar bastante, vou passar ele meio borradinho assim, sabe? Pra ficar um olhão
Mesmo antes de vir com a sombra para esfumar embaixo, tá? Aí tu vê aí qual é o lápis que tu quer usar, ou se tu prefere usar lápis nude. Eu acho que fica bem interessante com esse estilo de maquiagem o lápis nude também. Experimenta aí, porque eu acho que vale a pena. E com um pincel pequenininho e a sombra azul, vou fazer um borradão aqui, ó. Bem borradão, pra fazer um zoião E mesmo, deixa tá? bem esfumadinho aqui embaixo, pra não dar a impressão de que foi a sombra que borrou, tá? Pra parecer que é proposital, isso é importante, né? Já deve ter feito alguma maquiagem parecida, né? Com certeza já fiz 300 e tantos vídeos nesse YouTube da vida. Mas eu acho que olho escuro, olho dramático, assim, acho que nunca é demais. E quanto mais opções a gente tiver pra fugir do pretinho de sempre, melhor, né? Vou pra máscara de cílios, vou colar cílios postiços. Tu me espera E voltei e da já máscara volto. de cílios, decolossal da Maybelline, em cima e embaixo. Em cima eu já tinha, não vou mentir pra vocês, né, gente? Só colei cílio postiço, que é o mesmo de sempre. É o Natural 3 da First Kiss, porque a gente é fiel quando a gente gosta, entendeu? Seguinte, blush vai ser uma corzinha de nada. É o Grenat 02 da Tok. E só pra dar um ar de saúde opaco, tá? Tipo, sem saúde brilhosa, saúde opaca hoje. Ai, nos lábios, gente, eu tava com dois corações, assim, tô indo um pouco, tá? Entre o 44 da Vult, que eu acho que ia ficar gatão, assim, com esse olho, né? E o 62 da Vult, que é um tom de roxo. Mas eu acho que eu vou de roxo. Vamos ver como é que vai ficar. Tu troca aí, né? Se tu não gosta dessa modinha dos roxos, né? Eu vou de roxo, vamos ver. E tô pronta! Gostaram? Ai, gente, uma super opção. Se tu já comprou o teu batom roxo e tá cansada de usar com olho neutro, tá aí também, né? Já que esses batons estão tão em alta agora no inverno. Mas se tu não gosta, trocar pela aquela outra opção que eu tinha dado, o estilo nude, meio puxado pro pêssego, assim, ou o batom que tu gostar. Porque apesar de ter cor nesse olho, num contexto geral ele deu um ar, assim, mais neutro, né? Porque ficou bem escuro. Então, tu pode trocar esse azul por um verde bem escuro ou por um roxo bem escuro, tu vai conseguir um resultado bem semelhante com esse. Porque o lance é fazer as tuas adaptações, como eu sempre digo. Certo, bonitas? Espero que tenham gostado. Como eu digo e vou repetir, faça as adaptações, voltem pra me contar porque eu adoro saber. E dúvidas, lucianeferraz.com.br. Tô sempre por aqui. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!